Grande defesa realmente, agora foi com o ombro. Outra vez o El chegou com perigo. Bola no meio, Barão bateu! Gol! Do Pato Futsal! Danilo Barão, recuperação para você do lance. Bola para Danilo Barão no meio, fez o passe, devolveu a marcação, o Pato foi para a rede, gol de Danilo Barão. Nada pôde fazer o goleiro do Pato Futsal, 1-1 no Nebraga, vai pegar fogo o clássico paranaense. Tá empatada a partida, Copa Gril chega ao gol de empate através de Viliano.